Laboratório de Objetos Urbanos Conectados é uma iniciativa do Porto Digital que tem a intenção de fomentar o desenvolvimento de projetos inovadores, soluções inovadoras, voltados para as cidades. Então, de promover a melhoria da qualidade de vida das pessoas na cidade a partir do desenvolvimento de projetos que utilizem fabricação digital ou internet das coisas. Nós criamos uma lixeira inteligente que identifica e separa automaticamente o que foi descartado. A partir do momento que a pessoa insere o lixo nela, tem uma câmera que faz reconhecimento de imagem e tem alguns sensores que identificam que tipo de material foi descartado. Eu faço parte da equipe Mandacaru Aerodesign, que é a equipe da Federal que produz aviões radiocontrolados para competir na competição Sai Brasil Aerodesign. Então, o Louco é uma patrocinadora da gente de serviços. A gente utiliza bastante a máquina de corte a laser e esse serviço é fundamental para que você faça uma aeronave leve e que tenha alta eficiência estrutural, ou seja, que leve bastante carga tendo um baixo peso. A pessoa pode desenvolver qualquer coisa quando chega no laboratório, pode fazer um projeto pessoal, mas a intenção do laboratório é fazer projetos que busquem a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Tem um grupo de pesquisa na Universidade Federal, lá no Centro de Informática, que é MUSTIC, né? Música, Tecnologia, Interatividade e Criatividade. E a gente pesquisa novas formas de interação musical. Então, a gente foi uma parceria já da Universidade Federal com o Porto Digital. O grupo da gente ficou como pesquisador residente no Louco. E a gente conseguiu ter acesso às máquinas, aprender a usar as máquinas para usar com o propósito de criar novos instrumentos, criar novas interfaces para usar na música. Apesar do Louco ser laboratório de objetos urbanos conectados, ela tem uma malha de fabricação digital, prototipação eletrônica, que permite que a gente use essa técnica para os fins, por exemplo, de música, né? Que não estaria diretamente ligado a objetos urbanos conectados. Meu tema é arquitetura da dança, experimentações compositivas da forma arquitetônica com base na harmonia espacial de Rudolf Laban. E tratam-se de propostas de instalações efêmeras para apresentações artísticas na cidade do Recife. E todo o meu processo criativo se deu inicialmente por meio de maquetes físicas, então eu procurei o Louco para digitalizar essas minhas maquetes. Esse scanner, a gente posiciona o objeto numa plataforma giratória, e ele vai fotografando através de um laser e ele pega, digitaliza toda a volumetria tridimensional. E o Louco, ele traz essa acessibilidade de ser um espaço que você pode vir e conseguir, com um custo muito baixo, executar todas as suas ideias. É um laboratório que ele é totalmente aberto à sociedade. As pessoas podem vir sem pedir licença, entrar pela porta e fazer uso do espaço. O laboratório é massa. Bonito de se ver. Além de ser um laboratório onde as pessoas vêm fazer coisas, fazer uso de máquinas, isso passa a ser um hub de ideias. É um espaço onde a inovação acontece por conta da conexão entre várias áreas. Então, não é só um espaço onde o arquiteto vai chegar aqui, onde o designer vai chegar aqui para produzir, mas onde você vai se conectar com uma gama de inteligências que podem agregar ao seu projeto.